Jarjeeling. Jardim. Jardim. Simone Jardim. Simone Jardim. Simone Jardim. Esses gringos não sabem falar teu nome, não? Ah, tu não tem noção das coisas que eu escuto. Jardim, Jardim. Jardim. I knew I heard it. I got it, Simone Jardim. I don't know how she doesn't know how to say her name.